Samuel. E hoje eu vou mostrar minha slime que já passou 1 hora. Eu já fiz a parte 2, a parte 1, a parte 3. A máscara. Viu? Gente, você viu minha máscara? Aqui está ela. A minha slime que eu já fiz 1 hora, já passou muito. Se inscreva no canal, deixa like. Tchau. Fui.